Eu já fiz, né? Aí vou fazer melhor, porque é a primeira vez, mas vou vender esse aqui. Fiz ele de. Esse sabão vai secar machucado, vai curar o machucado, a pele vai voltar ao normal, né? Que ele tem uma planta que cicatriza machucado rápido, com mais outras plantas, aí vai servir para coluna, porque tem arnica, curatomo, vai servir para coluna, né? Então esse vou passar vendendo na banca e em outros lugares, né? Jorge Almeida e YouTube, né? E quanto o YouTube não paga, mas mesmo eu pegando gandinha no YouTube, vou continuar vendendo plantas medicinais, né? Porque eu gosto de curar as pessoas, tá aí, né? O sabão. Ô, gente, eu fiz o sabão, né? Agora eu vou passar vendendo. Eu sou Jorge Almeida do YouTube. Tô fazendo Kawaii, né? Aí eu vou vender esse sabão. Esse sabão vai curar, fechar a ferida. Tem gente que tem aquela machucada que não sara de jeito nenhum, né? Então eu coloquei as plantas medicinais, coloquei arnica, curatomo. E tem uma planta que eu deixei como segredo, né? Que essa planta como segredo, ela cicatriza mais rápido. Agora o curatomo, a arnica, vai tirar dores do corpo, dor de colunas, etc, né? Aí, ó, as plantas, passei pro sabão. Vou fazer um sabão mais bonito como é o primeiro, mas vou vender esse primeiro também, né? Porque eu faço tudo, qualquer tipo com a planta. Conheço mais de 1.000 qualidades de planta, mas sabão é a primeira vez que eu faço. Mas vai é eficiente porque eu faço o que eu quero com as plantas. Eu tenho 1.000 qualidades de planta ao nosso favor. Amém? Amém, né?